Aí, Cainã, vamos pegar a aguinha lá? Vamos. Vai ferrar ela hoje mesmo? Aham. Uhum. Escuta, a égua é sua ou você vai ferrar pra outro? Não, é pra outro, é de cliente. É cliente. Aham. Uhum. E aí, você tem um cliente por dia? Como é que tá a história? Ah, às vezes tem dois por dia, três por dia, nossa, às vezes não tem nenhum. O negócio tá bom. Um por dia. Ô, Cainã, vamos apresentar você. Ô, Cainã, fala o seu nome completo, como que é? Cainã Santos Carvalho. O Cainã mora aqui na Barreira, né? Uau. São Francisco Xavier. E tem só 19 anos, né, cara? Isso, 19 anos. E já trabalha de ferrador. É isso aí. Mas também quer ser veterinário. Tá estudando? Aham. Que ano que você tá, Cainã? Eu terminei o colegial, agora tô fazendo pré-vestibular. Ah, você vai fazer ainda, né? É. Você não começou a faculdade, né? Não, ainda não. Tô fazendo pré-vestibular pra entrar na faculdade. Legal. Bom, depois a gente vai conversando mais um pouquinho de sua vida. Você veio de moto, né? Porque uhum. Hoje em dia ninguém anda mais a cavalo, será? Ah, ando, mas pra carregar as ferramentas é difícil. É melhor de moto, é né? É melhor de moto. Aí você vai buscar a aguinha pra trazer ela aqui pra ferrar. É, que aqui fica mais fácil o lugar aqui. Ok, isso aqui é o equipamento seu, tudo. É isso aí. Legal. Ó, se eu puder te ajudar, então eu tô junto. Vamos lá pro meio do pasto? Vamos lá. Você me fala como é que tem que cercar, porque eu de animal eu entendo pouco. O Cainã, não sei se você pode falar, como é que você cobra isso aí? Ué, o preço varia? Ah, varia de cada ferrador, mas mais ou menos o preço que está rodando pela região aqui é 100 reais. Aí a ferradura é por minha conta. A ferradura é sua conta? É, a ferradura é por minha conta. Certo. Aí quando é a ferradura quente, está rodando entre 120 e 150 reais. A quente é quando você tem que modificar muito ela, é isso? Isso, é que eu esquento a ferradura para cauterizar o casco do cavalo. Aham. Uhum. Tem gente que gostou de nós, tá vindo atrás. Ó. Acho que pensa que vai dar sal alguma coisa, né? Ah, é, né? Vai tratar ele. Eu não vim aqui dar sal para ele direto. Mas assim, se for um grau de dificuldade maior daí, cobra diferente, não? Não, porque daí não muda o preço, não. Sei. Só muda assim, quando você tem que fazer uma correção, alguma coisa, mas não, o preço é mais ou menos igual. Mesmo. Gente, esse lugar bonito aqui, hein? Olha só. Bonito, né? Que vista. Muito lindo aqui. Pra lá também tem uma vista boa. Olha só, gente. Ô, Cainã, como é que você aprendeu a ferrar? Então, eu comecei a ferrar com 14 anos. Meu avô sempre falava que precisava aprender para poder ferrar os nossos cavalos. E a gente tinha uma égua que já estava aposentada. Aí eu comecei treinando nela. A gente tinha umas ferramentas lá. E eu comecei treinando nela. E quando eu tinha mais ou menos uns 15 anos, eu comecei a andar atrás de um ferrador. O cara que já ferrava bastante tempo. E eles começaram a me dar uns toques, eu comecei a comprar ferramenta nova, ferramenta melhor um pouco. Então você aprendeu fazendo? Eu aprendi fazendo. Você tinha falado que o vô ia falando para você, ó, faz assim, faz assado. Ele não é ferrador, né? É, ele não é ferrador, mas ele já entendia um pouco, porque ele via outras pessoas fazendo. Aí ele ia falando para mim que jeito que eu tinha que fazer e eu fui aprendendo assim. Legal. Aí todos os meus animais, eu que tinha, eu ferrava daí, eu fui aprendendo. Ô Cainã, você é nascido aqui em São Francisco, né? Eu sou nascido e criado aqui. E assim, você já pensou de morar em outro lugar, morar pra cidade, em outra cidade? Ah, a gente que é da roça não tem vontade de largar daqui não, né? É mesmo? Ah, não dá coragem. Você não sabe como que é bom quando eu escuto essas coisas, viu? Ah. Falar a gente que é da roça não tem vontade de morar na cidade, viu? Que delícia. É difícil desapegar, né? Mas é que... E o sossego é muito grande, a paz, as coisas aqui. Mas é que moço novo, assim, às vezes tem curiosidade, né, de conhecer o mundo. Ah, a gente sai daqui, né? A gente vai pra festa, as coisas, mas morar fora mesmo não tem vontade. Não, né? E a coisa da veterinária? É porque você é uma profissão que tá no seu ramo já, que vai manter você na roça, é isso ou não? É isso. É por isso. Uhum. E meu tio também, ele é veterinário, né? Daí ele acaba com a boca me influenciando um pouco, né? Certo. Eu sempre andei atrás dele. Deixa eu filmar essa paisagem aqui, que é
tá bonita, viu? Então, aí pra mim estudar eu vou ter que acabar saindo daqui, né? Mas assim. Mas não pode estudar por correspondência? Ah, não tem como, né? Veterinário acho que exige um pouquinho mais, né? É, veterinário você tem que estar presencial e às vezes a faculdade é muito longe, né? Depende muito de onde eu passar. Ah, depende de onde você passar, né? Aham. Aí eu não. Assim que eu tiver a oportunidade, eu quero voltar pra cá. E você quer voltar pra São Francisco por enquanto ou não? Ah, é. A família da gente tá aqui, as coisas da gente tá aqui, então a gente pensa em voltar pra cá, mas no futuro só Deus sabe, né? É, futuro a Deus pertence. Ah, futuro a Deus pertence. Então a gente não tem muita sabedoria pra onde a gente vai, né? Você já avistou a égua? Ela sabe onde que ela tá? Não? Ela tá lá em cima desse morro aqui. Na virada pra lá? É. Aqui, agora... Tem chave aí? Não, vai ter. Nossa, que pular. Um boi que morreu aqui. Tá fedendo, né? É. Vamos sair pra passar aqui? Ah, dá pra passar assim. Ali dá pra passar ali, ó. Tá tranquilo aqui, ó. Mas eu tenho que descobrir onde a égua vai passar ainda, viu? Ah, é a égua que tem que passar, né? A égua passa bem ali perto do boi gordo. Ah, mas tem chave ali? Tem um arame aqui. Um arame que solta, né? Se você quiser, eu fico aqui esperando, então. Pode ser. Eu acho que aí adianta o seu lado, né? Uhum. Aí conforme ela vem, eu cerco pra ela passar aqui, né? É. Quer passar lá? Ok. Bom, agora eu espero aqui, né? Pode esperar, eu só vou enroscar o arame. Se o boi vier aqui, eu toco ele. Ah, você vai deixar mais ou menos? Pegar ela e eu. Ah. Você não tá confiando em mim então, né? Não, tô, claro que eu tô. É que aqui a gente pega ela, depois só abrir depois de novo. Porque até agora a vaca não passa, né? A boniteza, né? Olha que vista. Quando você vê umas coisas assim, você não quer mudar pra cidade, não, né? Não, mas é claro. Um ar puro desse, ó. Sossego. Um lugar bonito desse jeito. A égua é essa aí que tá na frente? É, essa que tá na frente aqui. Você quer que eu fique aqui? Não, ela, eu acho que ela é mansa. Ela é mansa? Eu não sei se é mansa ou não é, mas acho que é. Brincadeira, hein? Deu sorte que ela encurralou ela certinho. Pois é. Você não sabia, né? Não. Eu achava que a cerca era aberta, ela podia ir pra lá, mas não é. Você demora quanto tempo pra ferrar um animal? Depende muito do animal. Ah, é? É. Tem animal 40 minutos, uma hora, mas já tem animal que você gasta 2 horas. Então, mas se por exemplo, se o bicho for mais chucro, aí é difícil, né? É, aí é difícil. O seu João Olímpio tem um negócio ali que ele encaixa o bicho ali dentro, né? É, o tronco, né? Tronco que chama? Aham. Uhum. É, a gente costuma pôr no tronco só quando o animal é muito... Muito arisco. Suado mesmo. Mas a maioria dos animais são dóceis, são mansos. Essa égua aqui mesmo eu nunca ferrei ela. Primeira vez que eu tô ferrando, mas eu acho que ela é bem mansa. É, ela aparentou ser, ela deixou... É. Chegar e botar o... É cabresto isso? É, cabresto. Ela aparenta ser mansa. O que você põe esse avental? Isso aqui é uma calça de couro que a gente fala que é pra nossa proteção e pra colocar as ferramentas também pra facilitar. Ah, aqui tem uns bolsos, né? Tem um bolsinho aqui de lado, tem uma cordinha. Proteção contra coice? É, contra o cravo, né? Mais contra o cravo. Ah, o cravo? É, a ponta do cravo.
quando ele voa, né? Não, é a hora que você finca ele no casco, fica uma ponta sobrando. Aí às vezes até você arrebitar a ponta, o animal pode dar um puxão aí e passar na nossa perna. Entendi. E aí essa calça aqui é pra proteger, né? Olha só, eu não sabia isso não. É. É que a gente olha assim, parece assim, é pra ficar mais bonito, né? É. Parece uma moda. É verdade. Você vem com várias ferraduras para ver qual que vai servir, é isso? É porque eu não conhecia a égua ainda, né? Então, se você soubesse, você já vinha com... Já vinha com a ferradura no tamanho certo. Aí a primeira coisa que faz... Dá uma limpada no casco. Você tá tirando barro ou tá tirando mais coisa? Tirando só o barro. Mas ela não tá ferrada, né? Não. Aí já facilita, né? Uhum. Eu já vi outras pessoas que tá ferrando, quando ela limpa assim. O cachorro adora comer esse branco, né? Come o casco. Que é isso, né, cara? Será que é alguma proteína, né? Deve não ser, né? Não sei, cara. Pior que eu não sei. Cachorro gosta de proteína, né? Gosta. É um fedor, né? É bem fedido. É mais fedido quando tá com a ferradura, né? É, porque aí parece que sua, né? É, ela tá com a broca aqui, ó. Isso aí, se tivesse com ferradura, não dava essa broca? Ou... Dava. Dava também? Uhum. Cada vez que vai ferrar, tem que limpar desse jeito. Tem que limpar, porque o casco ele é igual uma unha, né? Sim. Então ele cresce a todo momento. Então você tem que vir tirar todo o excesso aqui, né? Essa é que faz bem tempo que não ferra, tá com casco bem ruim. E acontece às vezes de você estar limpando assim e sai sangue, não? Ah, só se muito no limite, mas não acontece não. Muito difícil. Se acontecer, é meio barbeiragem sua, é isso? Não, não é que é barbeiragem, às vezes você é um animal que tá com pouco casco, alguma coisa. Ah. Então acaba que... Ah, agora você corta a borda com a turquesa. É. Tira o excesso aqui. Ô Canão, uma pessoa que vê você fazendo assim, se fosse meter a fazer, acho que até dá, não dá? Ah, não é muito... Não é muito aconselhável, não? Não, não aconselho não, porque... O animal aqui, ele tem toda uma sensibilidade no casco aqui, né? E você já tem a manha de sentir ele, né? É. Aqui, ó. Você vê que ficou um buraco aqui, ó. O buraco, você fala da broca? É. Tá vendo? E tô vendo esse lugar aí, e daí? Isso aqui com o tempo vai fechar, porque ela é uma broca que já abriu, né? Mas isso aqui é por causa de um lugar muito úmido, essas coisas. Que causa isso aqui. Mas por exemplo, você agora, você tá mexendo aí, você não tira um medicamento para colocar aí no local? A gente coloca iodo. Você tem aí? Pior que hoje eu esqueci de trazer. Eu vou precisar vir aqui depois colocar. E assim, numa massa que colocasse aí, acho que é até pior, né? Porque fica úmido, será? Não, porque esse buraco ele tem que ficar aberto para ele poder ser preenchido depois de novo, né? Ele é o casco, o próprio casco vai preencher isso aqui depois. Essa broca você falou que dá por causa de ser lugar úmido? É, umidade. É, esse verão choveu muito, né, também. Uhum. E por causa de ficar muito tempo sem ferrar também causa isso. Aí você dá uma grosada pra parar. Pra planear, né? É, pra planear isso aí. É. Só que o casco dela tá muito deformado. Aqui essa é a área de sustentação do casco, que a gente chama que é a muralha, ó. Que então, é pra isso fora, tem que ficar bem plano. Ah, é pra fora da linha branca, ó. Uhum. Você tá vendo que tem uma linha branca aqui? Sim, sim. Então, aqui a sustentação do casco é essa parte aqui, que é a muralha. Uhum. Então aqui tem que ter mais ou menos um centímetro e meio. Uhum. Que é onde vai sustentar o casco aqui. E os cravos vão pegar aí, é isso? É, os cravos vão pegar na muralha. Porque pra dentro já é sensível. É, pra dentro já é sensível. Aqui, ó. Se você apertar aqui já tá começando a ficar mole, ó. Eita. Ele não é mole, mas ele tá começando a ficar. Né? É, mais macio. Porque aqui já tem uma ramificação bem grande de veias aqui dentro. E aqui dentro, aqui, mais ou menos por aqui, fica a terceira falange aqui nessa área do casco. Sei. Entendeu? Que é um dos ossos que fica aqui no casco. Ah, daí já é o osso. É. Posso passar aqui embaixo do... Pode. Cadê esse alto?
aqui, se você olhar, você percebe que ela tá com o casco bem quebrado, ó. Tá vendo? Deformou bem o casco dela. Essas lascas, você tá falando? É, tá vendo? Aqui, ó, esse veio aqui. Isso aqui é por causa de ficar muito tempo desferrado, cresceu muito o casco, entendeu? Sei. O casco também não pode crescer muito. Você tá dando um pique aí? É, que aqui vai entrar o guarda-casco da ferradura. Ah, é aquele negócio que faz aqui, segurar, ó, né? Isso aqui é ele é pra dar uma direção pra gente. Sei. Entendeu? Aí afirma também, né? É, dá uma afirmada. Vê se dá uma testada, ver se ela tá na... É, agora tem que mexer, modificar na ferradura, né? Eu tenho que abrir ela. Você tem que abrir a ferradura? É, vou ter que abrir. Ela tá pequena. Ela não... Não, ela tá fechada pro casco, né? Fechada pro casco, ela vai ter que abrir. Eu vou ter que abrir e moldar ela pro formato do casco. Ah, isso eu quero ver você fazer. Ah, você já tá levando aí, agora eu quero entender como é que é. Que eu ponho a ferradura aqui, bato aqui e ela abre. Ela abre, tá. Viu? Ela ficou bem maior. Eu tava cafifado aqui, como é que você ia fazer isso? Agora já entendi. E aqui eu tiro a pressão da ferradura. A pressão é o quê? A pressão é onde é uma. A ferradura ela tem um. Ela por ser mais larga aqui, essa parte pode pegar na sola do casco. Ah, tá. E se isso aqui apoiar na sola do casco, o animal vai mancar. É. Então você tem que tirar a pressão, um rebaixo que a gente aí, fala. Né? É, rebaixar isso aqui. Tá certo. Pra relar só essa parte do cavo pra lá que vai apoiar na muralha. Tá certo. Entendeu? Aí o cravo eu sempre costumo pôr aqui no segundo furo. Eu coloco ele na inclinação do parede do casco do animal. Uhum. Aí agora a gente deixa o acabamento por último. Ah, o acabamento vai depois. É, vai depois. Agora vai no pé. Ô Cainan, se você não fosse veterinário, você queria ser o que na vida? Se não fosse para estudar, fosse viver na roça? É. Ah, eu ia continuar trabalhando na roça, com o que eu trabalho mesmo, que é mexer com cavalo, mexer com gado. Mas você acha que dá para tirar o sustento? Dá, opa, eu acho que dá. E por que você foi escolher fazer veterinário? Porque você é para aprender mais fundo a coisa ou não? Que é? É, para aprender mais a fundo, né? Estudar mais, ó. Não é pela questão econômica? Não. É mais pelo amor mesmo ao animal, porque aqui na roça você aprende, mas você aprende o básico, né? Você não aprende a anatomia do animal, como é que funciona a sua alimentação, tudo certinho por dentro lá, né? Uhum. E os remédios antigos, você sabe alguma coisa assim? Ah, eu sei alguns. É mesmo? Uhum. Que o João Eloy ensinou pra você, não? É, todo meu avô que me ensinou. O que ele falou pra você? Conta aí, que esse aí que eu gosto. Ah, tem que nem quando o animal tá com conjuntivite, ele tem um mato, que eu agora não lembro o nome dele, que você mistura ele com um pouco de sal branco, torra um pouco do sal branco, e mistura esse mato, maceta esse mato no meio do sal branco e coloca no olho do animal quando o animal tá com conjuntivite. É um mato que acha fácil? É, acha fácil, eu não lembro o nome dele agora, mas se eu olhar eu sei qual que é, aqui por exemplo não tem. Ah, você sabe de ver, né? Sei de ver. Sou ruim para guardar o nome. Ele é de lugar mais frio assim, será não? Não, ele dá no meio do pasto. Ah, dá no meio do pasto? É. Folha de bananeira também é bom para verme. Folha de bananeira, mas o animal come, né? Come. Se ele assim, se der... É bastante palatável para ele, né? É, e se deixar, ele arrebenta, acaba com a bananeira, acaba, né? Acaba tudo. Ele bate em cima e é um bom vermífugo. É bom vermífugo. É. Tanto que uma das teses do meu tio, quando ele fez faculdade, foi a... ver fezes de rato para ver se morria com folha de bananeira. Ele fazia com o suco da bananeira
Ou com a folha, dava pro rato comer, só que o rato não come tanto a folha, daí ele pegava a água da bananeira e dava pro rato. A água quando você corta a bananeira, isso, né? Isso, aquela água que tem no caule da bananeira. Da seiva, né? É. Aí ele dava pro rato e depois ele contava nas fezes do rato quantos vermes tinham ali. Ah, ele fez no rato. No rato. Testou no rato. Fez no rato. Aí, e aí? Eu ficava contando as fezes do rato para poder saber se funcionava ou não. Uhum. Aí o que mais funcionava de todos os remédios assim do mato era a folha de bananeira, que mais matava. Tanto que hoje se dá muito para frango isso. Sim. Se dá muito para frango. E outra coisa também que é muito bom para de vermífugo é cinza de fogão. Cinza de fogão, uhum. Pode só crer. Que, só que a cinza de fogão a gente já não dá tanto porque você não tem como controlar a quantidade que você está dando, né? Então a gente acaba não usando. Mas tem um pinhãozinho, que é uma semente desse tamanho que dá no mato, que a gente dá para o animal quando o animal está magro. Dá para porco, para vaca. É para limpar, né? É, e é um ótimo de um... Ele fortifica o animal, né? Tem bastante vitamina, essas coisas, e é um... É pinhãozinho que você chama? Pinhãozinho que a gente chama. Não é esse pinhão que a gente come, não. Eu sei. É que tem um outro que chama pinhão também, assim, que é um arbusto. O que você está falando é árvore, então. É uma árvore. Ele dá uma casquinha e você abre, é cheio de uma sementinha marronzinha dentro, assim. Olha. Aí você dá no meio da ração. Eu não conhecia, não. É. Aí meu avô costuma dar bastante. Ah. Só que é difícil de achar, porque hoje o pessoal cortou muito mato e é uma árvore nativa, então é difícil achar. É mais onde quem plantou em volta de casa, porque sabia deixou, que era, né? Bom. Deixou, né? Deixou ficar. Aí você planta mais para tratar de porco, essas coisas. E gentil, já ouviu falar de gentil? Não, gentil não. É uma trepadeira, assim, que dá uma semente amarga pra caramba. É bom pra limpar também, quando o animal tá com o pelo tudo atrapalhado. Com o pelo arrepiado, né? Arrepiado quer dizer que tá com bicho, né? É, arrepiado quer dizer que o animal tá fraco, tá, né? Tá fraco, é. Essa tá sadia, ó, o pelo dela, pra você tá ver. Lisinho, né? É. Você entendeu? Mas agora, essa época também, o animal quase todos arrepia o pelo, né? Começa a arrepiar, porque agora é a época do frio. Arrepia pra quê? Pra proteger? Pra proteção do frio, né? Fica formar uma camada, né? É, porque o frio aqui é meio bravo, né? É. Se o animal tem que engrossar o pelo, porque senão não... E essa coisa de animal dormir no tempo, né? Porque assim, a gente vê, né? Bezerro, nasceu de poucos dias, dorme com a vaca, dorme no tempo, cavalo dorme no tempo. Isso não judia um pouco deles? Não, é o habitat natural dele, é. É o habitat natural. Pra ele aquilo lá é normal, É a mesma coisa que você fechar um cavalo numa baia, ele prefere muito mais estar ali no pasto. Mesmo que esteja frio. Mesmo que esteja frio, é. Do que numa baia fechada. Ele se sente ali apavorado ali. É o ambiente dele, né? Não é o ambiente dele. É, não é o ambiente dele. Então ele acaba. E aquela coisa de cavalo dormir de pé? O cavalo não dorme, né? Ele descansa. Ah, isso é possível, cara. É. Eu não conheço. O cavalo não dorme, o cavalo tira um cochilo ali de pé. É? Mas você já foi lá de noite assim? A parte que o animal mais se alimenta é de noite. Você sabia disso? Então, mas. Por que a vaca dá mais leite de manhã? Ela dá, né? É. Por quê? Porque ela pasta a noite inteira. É a parte do dia que tá fresco. E se você for no pasto à noite, você vai ver que a vaca come a noite inteira. E durante o dia ela come também, mas ela tira mais o dia para remoer. Sei. Você pode reparar para você ver. Aham. Uhum. Então agora, nessa parte agora já está começando o sol. Já começa a querer comer. Os animais já vão começar a comer, que é a hora que o dia começa a refrescar. Gente, aí... E que hora que esses bichos dormem então? Não dorme. Ele não dorme, ele só tira um cochilo. Ai, Kailan, eu não entendo isso não. Tô falando pra você. É? Não. Vaca, cavalo não dorme, ele só tira um cochilo ali, não. Quando dá... Esses bichos que era bom pra ficar tomando conta de casa, então, né? É, isso que é bom. Não dorme? Trocar o lugar do cachorro, né? É, mas é difícil ver cavalo deitado, né? É difícil. Ele deita mais pra espreguiçar, pra rolar, né? Pra... Sei, pra fazer aquelas... É que o animal, ele gosta da terra no corpo dele, né? Então ele rola ali pra... Você pode reparar, se você lavar um cavalo, a primeira coisa que ele vai fazer é rolar. Porque ele não gosta de estar limpo, né? Dá um conforto pra ele ali, aquela sujeira do chão. Sem contar também que ele não dorme de noite por causa do predador, né? Ele tem que ficar atento pro predador. Morcego, onça, outros bichos, né? Bicho, onça. Né? Onça. O lobo, né? Que aqui na região tem bastante. Tem a vaca. Mas o lobo ataca cavalo, não? Ataca o bezerro, ataca o potro. Bezerro, né? E potro, né? É.
Ele não ataca o cavalo. Aqui nessa região tem bastante lobo. Você já viu o lobo-guará? Já. Aqui de vez em quando, de noite, você passa, você vê na estrada o lobo-guará passando. Eu nunca vi. Lá na estrada da Lavra tem um lá. Toda noite ele sai na estrada lá. Você tá falando de lobo e lobisomem. Assombração, você já viu alguma coisa ou não? Eu não vi não, mas a gente escuta o pessoal falando, né? O pessoal fala muito, né? É, só que é mais ali na região de Joanópolis que tem, né? Ah, é lá, né? É aqui, né, depois da serra, que se continuar aquela estrada que a gente veio. É, lá é a terra do lobisomem, né? É a terra do lobisomem. Aí você vem pela, depois da divisa ali, já tem. Já começa a ter. Já. Mas... tem placa assim avisando? Não, mas... o povo conta, né? Os outros contam. Eu não cheguei a ver, não. Agora o que tem bastante aqui é o corpo seco, né? Ah, é? É, aqui diz que tem. Diz que tem, né? É. Eu não cheguei a ver, não, mas o Jaquim te conta as histórias certinho. Ah, o Quinzinho? É. Aqui atrás desse mato que diz que tem dois atrás dessa serra aqui. Ah, é? É. Mas então você vai terminar isso aí antes do anoitecer, né? Pra nós ir embora? Mas ele não desce aqui não, ele só fica no mato. Ele fica numa pedra lá em cima lá. É? Mas ninguém tem coragem de chegar naquela pedra lá. Você nunca foi? Não, eu nunca fui. Ah, eu quero ir um dia. Meio dia assim eu vou. Mas disso, o corpo seco você não vê ele, né? Ah, não vê? Não. Só que você só vê se ele te grudar nas costas, né? Aí você vê, já era, né? Aí você não vê também, né? Ele tá nas suas costas, não consegue enxergar ele direito aqui. É. Mas diz que ele gruda, então quando você for, você tem que ir de frente e voltar de frente. Ah, pra ele não grudar nas você costas. Você pode dar as costas pra ele. Se você estiver de frente com ele, é. Você não pega ele. Agora você tem que chegar no mato, tanto que quem leva o corpo seco tem que levar nas costas. Porque o Joaquim mesmo já levou vários corpos secos. Levar pra passar uma água pra jogar fora, é isso? É, você tem que, diz que você tem que pular uma água, né? Eu não sei da história direito. É mais ou menos isso mesmo. Você tem que pular uma água e tem que deixar ele debaixo de uma toca de pedra. Sei. Ah, aí então cê... por isso que tá aí na toca de pedra, alguém que deixou. Aí você tem que chegar com ele, você tem que estar com um companheiro, porque é o companheiro que vai soltar ele das suas costas, aí você coloca ele no chão. E não pode dar as costas de novo. Você não pode dar as costas pra ele. Aí você tem que vir andando embora. Se você não der as costas pra ele, lá ele fica. Ele fica. Lá ele fica. Então, quando for assim... Agora, você sabe essa história do corpo seco? Quem que vira corpo seco? Já ouviu falar isso aí, não? O corpo seco é quem maltrata a mãe, né? Isso aí, o rapaz sabe. É o filho que bate na mãe, ou maltrata. Maltrata a mãe, né? Diz que já tem vários aí na região, né? É? É. Então aqui tá cheio de filho ingrato, hein? Aqui. Aí eu acho que em todo lugar, né? É. Mas... é. E nas roças acontecem umas coisas que na cidade não acontecem, né? Você nem sabe como é que... funciona isso, né? Eu acho que na roça as pessoas conversam mais uma com a outra, viu? Conta essas histórias. Na cidade o povo fica na internet. Não sabe o que tá acontecendo, né? Aqui, né? Escuta falar internet, você vai na internet, né? Ah, a gente acaba indo, não tem o que fazer, mas não usa muito não, viu? Não usa muito? Não, é pouco. Você conhece os vídeos de Cobeia, não? Ah, conheço. Isso aí a gente vê sempre. O que você olha na internet? O que você gosta de olhar? Ah, eu gosto de ver bastante vídeo de casqueamento, os vídeos do Chico Abelho, né? Que direto aparece pra gente olhar lá. E moda de viola também, umas aulas, uns vídeo-aulas, umas coisas assim que eu gosto de ver. Uhum. Globo Rural, assim? O Globo Rural a gente vê no domingo, né? Uhum. Assiste na TV? É. Ah. E assiste, mãe. De vez em quando a gente perde, a gente acaba olhando, né? É, aí tem que buscar o episódio. Tem que buscar no YouTube. Quando é um assunto que a gente... interessa mesmo, né? Interessa. Como é que você sabe essas histórias aí? Ah, gente, o povo daqui conta bastante, né? É, mas tem uns que não prestam muita atenção, né? É, tem uns que não prestam. Tem uns que tem tanto medo que nem presta atenção na história. Na hora que vem, ele sai correndo. Tem uma história de uma mulher de branco que fica lá perto do... na saída de São Francisco. Sei. Tem a história da mulher de branco, que se passar lá depois da meia-noite, se você tiver de carro ou de moto, ela senta na sua garupa, ou ela senta do lado ali, mas passou aquele o lugar onde tem aquela aguinha na beira da estrada, do lado esquerdo, sei, daqui pra lá, passou ali e ela já some. Só que às vezes acontece a pessoa assustar e bater o carro. Uhum. Entendeu? E tem uma história de um trem também aqui em Joanópolis. Como? Ali, mas em Joanópolis passava trem? Não passava, mas é a história de um... quando, muito tempo atrás, passava. Ah, tá. Aí, ali onde tem a serraria, ali subindo a serra, indo pra Joanópolis,
Diz a história que você passar ali na meia-noite, dia de sexta-feira de lua cheia, você passa ali, ele vem com um farolzão o trem. Aí você fica desesperado e bate o carro. E bate o carro. Porque você acha que o trem vai passar por cima de você. Mas não passa. Se você ficar parado, ele vai embora. Se você mantiver calma, tudo ele bem. Ele vai embora. Ele só passa aquele clarão fazendo barulho e vai embora. Mas diz que tem muita gente que bate o carro ali de vez em quando porque não fica desesperado. Kainan, posso então encerrar com você? Porque daí eu vou lá no seu Vicente? Beleza. Eu vou fazer uma pergunta para você então. Ô Kainan, eu agradeço você ter vencido sua timidez para se deixar filmar. E assim, eu acho muito importante um rapaz de 19 anos, né? Que está nessa lida da tradição, que pegou essa coisa para... E você leva a sério, né? Seu meio de vida também, né? É. Eu acho muito bonito isso aí, por isso que eu fiz questão de vir entrevistar você aqui e agradeço, né? E eu gostaria de saber como é que você acha que tem que ser o título desse vídeo? Rapaz... Kainan Ferrador? Pode ser? Pode ser, ué. Pode ser? Você não fica bravo? Não, não fico não. Aí você mexeu um pouco na falta de criatividade, né? Não, assim, porque eu acho que você é uma pessoa que gosta de fazer isso e faz isso praticamente todo dia, né? Com certeza. Então você pode ser conhecido por isso. E se alguém quiser chamar você pra ferrar, pode botar seu número, melhor? Pode. Pode botar seu número? Pode pôr. Então, quer falar agora ou não? Depois eu pego. Tanto faz. Fala agora então. É 12, né? Que é o DDD aqui, 996-19-4750. Beleza, então se for aqui na região, você vai, né? É, aqui na região São Francisco, até Paraibuna. Animal, São José, Paraibuna, Jambeiro, vai também. Esses animais lá. Beleza, então. Aí se for até uns 3 animais, eu vou. Ah, porque tem que compensar a viagem, tem né? Tem que compensar a viagem. Beleza. E aí o precinho é um pouquinho mais também, né? É, e é um pouquinho mais. Tem a gasolina, né? É, tem a gasolina. Então aí. Tá bom. Ô Kainan, parabéns. Muito obrigado, viu? Obrigado, eu que agradeço. Thank you.